Sabe aquele momento que você fica olhando pro seu canal no YouTube pra ver se chegou algum inscrito, né? Você fica dando um refresh pra ver se chegou alguém e parece que seu canal não cresce? Eu sei que é ruim pra caramba, mas calma, galera. Você vai saber agora realmente como mudar isso uma vez por todas. Pra quem não me conhece, eu sou o Peter Jordan, sou criador do Inet, um canal com mais de 10 milhões de inscritos. E eu também já criei diversos outros canais com milhões de inscritos. E se liga, nos últimos anos, eu aprendi de verdade, eu criei técnicas pra criar canais nos nichos certos. Encontrar temas que vão bombar, perder timidez e como ser encontrado pelas pessoas certas. E o melhor, você pode fazer isso tudo sem cometer tantos erros no começo, não tem necessidade disso. E é para isso que serve o meu treinamento Viver de YouTube. Você pode ter acesso ao passo a passo poderoso para criar, crescer e monetizar seu canal. Você já pode começar pelo caminho certo tendo um mentor do seu lado. Eu vou estar sempre lá acompanhando você. E se você quer saber o passo a passo para bombar o seu canal no YouTube hoje, basta você clicar agora no botão azul que vai aparecer na sua tela para acessar mais informações. Não perde tempo, clica agora. Top Nerd na parada, Digão na área. Hoje falando dos filmes que vão sair no mês de agosto. Sem mais delongas, vamos direto para o vídeo. Bom, esses são 40 filmes que vão sair em agosto. Muito filme nacional, muito documentário, muita coisa diferente. Foi difícil, né, até lembrar de todos, porque são 40 trailers. Muitos deles nem são tão famosos. Então dificilmente vou lembrar. Teórico, eu vou ter que dar uma travada na mente. Então vou tentar lembrar assim na ordem, mais ou menos, o que eu achei dos filmes. É isso aí, mas vamos com tudo. O primeiro filme que eu achei assim trailer foi esse Disco Boy. Nada com nada, filme parado, não me deu o mínimo vontade de ir no cinema, eu já desistiria só pelo trailer. A Noite Rapi é outro filme que também desistiria pelo trailer, muito parado, sonoro, dá vontade de dormir sim durante o trailer, então imagina o filme em si. Agora dando mais uma olhadinha aqui, Retrato Fantasma, que conta da história do Recife, que eu vou mostrar as fotos também, parece bem parado pelo trailer, não me deu muito ânimo para ver. Deixa eu analisar aqui mais um pouco. Esse aqui é um filme de terror baseado no Witch, no especial de Natal. É horrível, não me apeteceu nem um pouco querer assistir. Como o Dursinho Poo, não me apeteceu querer assistir. Deixa eu dar mais uma olhada aqui nessa última prateleira. Oito Montanhas é outro filme também paradíssimo, estrangeiro, não me deu vontade de assistir no cinema, tá no mesmo nível que os outros, então tem que estar aí nessa última prateleira, né? Deixa eu analisar aqui quem mais eu posso pôr nessa última prateleira, que eu acho que é merecedor. Um filme aqui, Sem Deixar Rastro, também é um filme que parado, não deu nenhuma vontade de assistir. A Despedida, filme brasileiro também muito parado. Capitu, mesmo que a Mariana Ximenes, que tá linda no filme, mas é outro que me deu um sono no trailer. No trailer me deu sono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Faltam mais 3 filmes para pôr nessa prateleira aqui. Tô dando uma olhada aqui nos filmes que tem, para não ser injusto algum filme, então você tem que sempre dar uma olhada, bater o olho em todos os filmes, lembrar o que cada um diz. São Miguel Arcanjo é um documentário sobre igreja, então acredito que ele está nessa parada também aqui. O Sem Conduta também acredito que entre aqui tranquilamente. Eu acredito agora pelo menos quanto falta, um, é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais um para essa prateleira. Deixa eu dar mais uma olhada. Quem que eu tenho aqui para pôr? Caramba, é difícil às vezes colocar um filme. E ao mesmo tempo não ser preconceito, nós e fria na prateleira. Aqui tá
eu acho que todos os filmes estão um pouquinho acima desses que eu coloquei. Da qualidade, pelo elenco. Eu vou colocar o documentário aqui, Galdinho, no Tahiti, que eu acho que é o que chega mais próximo, que está no nível desses filmes que eu coloquei aqui. Ou não, não vou por ele, vou por o Jack Estupador aqui. Eu acho que é mais merecido aqui ele tá nessa prateleira. Eu já começo com o Gaudí nessa prateleira, eu vou colocar os documentários Hitler vs Picasso e tinha mais o do Monet. Acredito que são eles que eu colocaria nessa prateleira. Ele ficando mais um pouquinho. Ele que era de ouro. Tem um potencialzinho, acho que aqui tá de bom tamanho pra ele. Quem mais eu posso pôr nessa prateleira aqui que eu acredito que seja a hora? Hitchcock, tranquilamente. Esse filme já era pra... tava no vídeo passado, voltou. Acho que teve atraso na produção, não lançaram o filme. E parou nessa lista novamente. Então ele vai ficar aqui nessa prateleira. Deixa eu ver se tem mais algum que mereça. Tá nessa prateleira ainda. Deixa eu ver aqui. Tem o outro. Ah, esse filme aqui brasileiro também tem que estar aqui nessa prateleira. Achei ele extremamente parado, Destinos Opostos. Bem justo ele estar nessa prateleira. Nada com nada. Eu diria até que ele é tão nada com nada. Que eu falo assim, quando é muita coisa, e você assistir só vocês no mar, que eu acho até que o Jack merecia estar aqui em cima. E esse mais pra baixo. Se bem justo com os filmes. Ele é muito nada a ver o trailer. Agora que eu coloquei aqui em ordem. Acredito que agora. Eu acho que as comédias brasileiras como vai ter troco. E o porteiro tem que estar aqui nessa prateleira. Pensando que seja mais ninguém, Drácula. Pode comer, gato, toda, Gran Turismo. Esse do inteiro, esqueci o nome, Infantil também, daqui a pouco eu lembro o nome. É Tubarão, Toad, Tyson, Segundo Passagem, gente, Preso na Floresta. Esse aqui é o filme nacional que eu acho mais interessante, que é o Paulo de Abreu. É um filme de vingança e tal, investigação, mas também acredito que nessa prateleira. E para fechar, vou ficar Preso na Floresta. Na próxima prateleira vou pôr as Tartarugas Ninja, animação do Nickelodeon, e esse de basquete, tipo, o efeito de desenho traçado eu achei muito legal. Então só por isso eu já colocaria. Aliás, eu acho que eu posso por praticamente todas as animações, como Gatos no Museu, esse do bebê aqui, deixa eu tentar lembrar o nome dele. Ai, como que era o nome desse bebê? Eu acho que vai ser bonitinho você levar o seu filho que passa um tomzinho de inocência assim. É Haroldo no... e o foguete roxo, achei bem interessante isso. Então, por isso que eu tô colocando aqui na... o nome, mesmo fugindo o nome. Fale comigo que eu não gosto muito de terror, porque tá entrando aqui. Mas ele parece um terror mais bem feito, assim. Esse filme do Norman Freeman. Mítico, o Crime do Poder. Também vou pôr aqui. Parece que o nome do filme vai ter que carregar esse filme sozinho.
Ah, não esqueci dos peludos, também pode entrar aqui nessa prateleira. Tinha esquecido dele. E pra fechar essa prateleira, eu vou colocar o Drácula. É um filme de terror no navio, achei que ficou até uma pegadinha mais interessante do que muitos que a gente vê. Agora eu vou colocar Passagem, que conta a história de um casal homossexual. Um deles começa a interessar por uma mulher e aí começa a ter um triângulo amoroso. É, meu amigo, quem fala que não existe, mas existe triângulo, falando que homem de pessoa é homem, não volta pro outro lado, mas esse cara aqui tá voltando, né? Interessante o trailer, o filme que chamou bem a atenção, assim, o filme parece simples, tá? Mas chamou a atenção. Como o do filme do Tyson, que ele é um menino que mora com os pais, então até os 15 anos, só que tem de aqui, ele estuda em casa, ele vai pra escola, ele começa a querer se provar pro pai dele, que o pai dele acha que ele não tem condição de se misturar com outros alunos, ele começa a querer correr. Bom, enfim, é um filme que eu achei interessante o trailer, por isso que tá aqui. Como o Godá, que é a ministra do Israel, conta a parte da guerra, achei bem interessante, por isso tá aqui também. Continuação, Mega Tubarão 2. Eu acho que eu senti que eles colocaram mais cômico, assim, estão se auto já zoando nessa parte, assim, entendendo aonde que é o nível deles, então acho interessante isso, e ao mesmo tempo vai ter cenas de ações, assim, que a gente vê, então, bem legal. Tá nessa prateleira. Agora qual que eu vou pôr aqui? Tem que deixar dois nessa prateleira. Tô pensando um pouquinho. Não vou deixar no Twitter. Nem Besouro Azul. Fora de City também não. Agora eu vou pôr aqui Loucas em Apuros. Parece bem engraçado. Um humor pesado. Que é o roteiro do Steve Rogers. Então é bem engraçado. Estilo a entrevista, assim, de piadas. Aí achei interessante ter um pouco em atores asiáticas. O trailer valeu bastante a pena. É um filme que eu já assisti no outro. A gente dá atraso no lançamento aqui no Brasil e ficou pra esse mês. Ele parece bem engraçado. A Chamada, vou por aqui. O último filme dessa prateleira com o Liam Neeson. Extremamente. É o mesmo tipo de filme dele, ali de ação. Só que a diferença é que ele tá dentro de um carro com uma bomba e tem um cara ameaçando ele para fazer algumas coisas. A gente já viu algo parecido na mão dele. Mas ele faz bem feito esse tipo de personagem, então não dá pra criticar também. Guerra entre Herdeiros. Esse filme parece bem engraçado, tem um elenco muito bom. Acredito que esse filme vai tirar boas gargalhadas nossas, então por isso que ele tá aqui. Mas não tá no pódio. E com a medalha de bronze eu vou por Asteroid City. O enredo não me mostrou tão interessante, achei até o trailer meio parado, mas o elenco do Tom Hanks, Scarlett Johansson, tem bons atores ali, produção é grande, então dando uma chance aqui com a medalha de bronze, aqui, expectativa dele. Eu, como fanzaço de filme de heróis, com a medalha de prata, coloco o Besouro Azul com o cara do Karate Kid. Eu acho ele extremamente carismático, adoro filme de herói, os efeitos estão muito bons do filme. Então acredito que tem tudo para dar um bom filme. Tem a nossa brasileira Bruna Marquezine, vamos torcer aí que seja um ótimo filme. E o Top Nerd de hoje vai para Gran Turismo. Eu achei animal as cenas, achei o elenco bom. É baseado em fatos reais, que teve um jogador que realmente muito bom, jogava muito Gran Turismo e conseguiu virar piloto de NASCAR, então eu achei top, e o filme se baseia nessa história e acredito que esse filme vai ser espetacular, por isso que ele é o Top Nerd de hoje. Gostou? Desce o like no canal. Não gostou? Me fala aí, comente aí embaixo
qual é o seu filme que você quer muito assistir, que você gostou mais do filme, que te empolgou ir ao cinema? Compartilhe com seu amigo nerd para ele saber o que tem de bom ruim para o mês de agosto aí dos filmes, que aí ele fica atenado. Se inscreva no canal, ative o sininho, assista os vídeos indicados aí na tela. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Fique com Deus, com saúde. Muito obrigado e fui!